Oi família, oi crianças, tudo bem com vocês? Hoje é dia de atividade de artes e de movimento. Eu e o professor Everton trouxemos hoje, na semana da festa junina, uma dança. Hoje nós vamos pular a fogueira, com a participação da professora Fernanda, da professora Sabrina e o professor Everton. Oi! Vamos pular a fogueira?